Mestre, no passado e presente e por vir sábio, surgiu Calcas Testórides, que a Troia, por influxos de Apolo, as naus guiaram. E, cancionando, exordiou prudente: mandas-me, ó caro a Júpiter, o agravo do gran frecheiro expor? Aqui prometas, com braço e voz, cobrir-me. O fel eu temo do amplo reinante que domina os grais, e ao fraco, se um monarca ódio concebe, cose-o e concentra enquanto não o sacia. Tu me assegura? Brada Aquiles. Vaticina por Febo, a Jove grato, a quem rogas e oráculos te ensina, nenhum. Desfrute eu vivo o térreo aspecto, nenhum. Violentas mãos te porá, Calcas. Nem que seja Agamenon, que entre Aquivos de mais prestante e Augusto se ufaneia. Anima-se o bom velho. Sacrifícios nem votos pede Apolo. Em nós, o ultraje punindo vai do Atrida, que ao ministro